Oi, gente, tudo bem com vocês? Vou dar continuidade nos replantes, continuando o que eu parei na semana passada. Eu vou plantar aqui nesse pneu, ó. Aqui está o que eu arranquei, o que eu tirei dos pneus, né? Que eu mostrei lá para vocês. Eu só parei o vídeo para não ficar um vídeo muito longo e vou dar continuidade nesse outro vídeo. Essa crássula aqui, que ela tava quase toda seca, ó. E aqui eu vou chegar mais um substrato nesse pneu e vou plantar. E eu já retorno, vou ver o que que eu vou plantar, porque eu tenho a crássula e tem esse outro aqui, ó. Tem esse outro aqui. Eu vou ver o que que eu vou plantar, se eu vou plantar tudo nesse mesmo pneu, e eu já retorno mostrando para vocês, tá bom? Ficou assim, ficou bem feio, né? Porque a crássula tava morrendo, ó. Plantei tudo esse aqui, daquela crássula, e esse aqui em volta. Então ficou assim, vamos ver como que vai ser o andar dele. Eu venho atualizando para vocês. Olha só, aqui é uma frutífera. Aqui tem que chegar mais substrato. Quando ela crescer mais, também eu vou plantar nesse pneu. Aqui eu plantei hoje, ó, também esse sedum palmeri ali, ó. Cheguei mais substrato. Aqui é uma outra frutífera, eu só não sei qual que é. Ali é outra frutífera. Ó, meu marido tá lá acabando de quebrar o restante do milho que resta. Tá bom já? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Esse aqui, atualizar aqui, ó. Esse aqui eu gravei vídeo também, mostrei quando eu plantei. Olha, as wernas estão todas pegadas. Estão todas pegadas. Aqui, olha só esse cacto. Esse cacto aqui que eu achei na rua. Ali tem umas folhas de paraguaiense, tem um sedum, tem um Francisco Baldi. Olha, tá bem grande. Essa Brasília Puntia brasiliense também, olha só. Tá bem grandona. Ano que vem talvez ela floresça. Se a geada não matar, né? Tem pulgão aqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, esse aqui também. Faz alguns dias que eu replantei. Esse sedum aqui, maquinói, tá feinho. Não sei o que que ele quer da vida. Aqui também é provisória, que eu tenho pena de jogar às 11 horas fora quando eu vou tirando dos vasos. Esse que eu plantei hoje é uma palminha vermelha bem bonitinha. E daí eu vou botando nesses pneus aí que ainda estão em preparo. O sedum Angelina tá meio amarelo. Olha só o cacto brasileirinho. Vindo dois brotos ali, ó. Esse aqui é o que eu fiz hoje. Esse aqui eu já fiz há alguns dias, tá feinho. Falta de chuva, tá chovendo muito pouco aqui. Esse é uma trepadeira, olha só, ela já tá se colocando ali no lugar dela. É uma buganvília variegata. Aqui estão as minhas estapélias. É um botãozão ali, ó. Cheguei um pouquinho de substrato, apodreceu bastante melô. Aqui é um pé de jaboticaba. Esse canteiro aqui eu fiz alguns dias, mas olha, os cachorros mexem toda semana. Já 2 semanas que eu venho aqui, tá revirado, arrancado, olha só. Ai, que raiva que dá. Por causa do esterco de galinha, ele sente o cheiro. É aqui essa calanchoia, ó, que eu sempre esqueço o nome dela. E umas pálidas aí em volta. É, também, ainda faz pouco tempo que eu plantei, né? Aqui tem uns abacaxi, cabeça de abacaxi, sedum ouro, que eu plantei hoje esse sedum ouro aí. Depois tem que molhar para ver se ele pega, né? É assim, ó, esse canteiro aqui também, esses cachorro. Cheguei hoje, tinha bastante arrancada aí, ó. Esse aqui é tudo de folhinha, bebê de folhinha que eu fiz. Aí eu trouxe para cá. Ali tem um, é uma. Nossa, agora esqueci o nome da fruta. Essa rosinha do sol aqui, eu preciso plantar alguma coisa, mas olha, eu tô com dó de tirar. Morreu uma azaleia que eu tinha aqui. E eu tô com pena de tirar essa rosinha do sol. Tá tão bonitinha aí. Tá fechadinho o pneu. Esse aqui tá feio também. Não sei o que que ele tem.
Coloquei bastante esterco de galinha, mas era um esterco de galinha do comprado. Os cacto amendoim estão bem bonitos, ó. Olha só. Mas ela não tá, não. Ah, aqui eu tenho mais abacaxi, já estão bem grandes, que eu também plantei da cabeça. Aqui essa dracena, né? Esse aqui, ó, que bonito que tá lá em casa, tá muito feio, tá num vasinho, tá feio. Eu trouxe pra cá, olha só. Tá lindo. Pena que não sei se a geada mata, né? A minha azaleinha tá floridinha. O resto morreu tudo. Eu preciso comprar mais, mas tá feinha, ó. Tá faltando nutriente no substrato. Alguma coisa tá faltando. Olha só essa órbia. Olha como tá grande. Francisco Baldi disse que tão bonita às 11 horas. Eu vou ver um outro pneu que eu vou mexer. Vou mostrar ali pra vocês. Ou senão, eu não vou. Eu vou mostrar aqui embaixo, ó. Aqui um pé de laranja. Não sei se é laranja, se é limão, se é tangerina. Não sei o que que é. É um cítrico. Esse aqui é um limão que já tinha aqui na chácara. Ó, essa roxinha aqui, ó. Que eu também já esqueci o nome dela. Eu trouxe. Eu tinha lá na frente. Aí eu substituí, plantei outra planta, um umbaraço, que é mato. Essa aqui é uma yuca que a gente trouxe lá da praia, que dá aquele caixão de flor lindíssimo. É um cacho de flor fazendo sombra. Branca, bem grande. Aquelas Sansevieria, espada, coloquei ali. Pra cá é o pomar também, né? Tem bastante frutíferas. Aqui vai ser feito mais uma fileira de frutífera, de cítricos, meu marido vai fazer. Mas isso tudo é com o tempo, né? E para lá o jardim. Estou fazendo meus replantes. E eu vou finalizar esse vídeo aqui. Um beijo no coração. Obrigada a você que me acompanhou até aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.